Manda a saudade sair, a trouxa vai cair, um temporal. Aqui em Arujá. Depois de tantos anos, eu fiz shows aqui perto e também em Arujá, na década de 90. Faz bastante tempo que eu não vinha para cá e principalmente nessa casa que está trazendo tantos talentos. E o Serginho combinou comigo através do Hudson. Hudson Conrado! Hudson, querido amigo, de muitos anos. Anos de roupa nova. E aí ele falou: Maurício, eu agora tô lá em Arujá, tô com o Serginho e queria que você fizesse um show, eu gosto tanto. Falei, vamos lá fazer. Eu acho que é importante a gente poder estar junto no momento. E o teu pedido é uma ordem. Então, esse show não é o show completo, ele não tem uma hora e meia, como eu venho fazendo no Brasil todo, que é um show comemorativo de 30 anos de carreira de música. Né? Eu venho esse ano me apresentando com um show maior, uma hora e tanto, uma hora e meia, e tem um telão que passam as novelas que eu fiz e as canções que foram trilhas dessas novelas. Ao longo desses 30 anos foram 15 canções trilhas sonoras de novelas, e aí aparecem algumas, né? Eu vou falar um pouquinho disso mais pra frente, porque aí eu falo mais das canções que eu vou cantar que fizeram parte das novelas, cantando as mesmas, tá bom? Mas agora eu vou cantar uma que eu gosto muito, que é uma canção de amor, foi feita para eu gravar na época, e eu gosto da letra dela, porque ela é tão bem resolvida, a melodia, a letra, chama-se Quem Mandou. Thank you.
gostar de mim, quando você me tocar, me sinto assim, com esse jeito de me olhar. Quem mandou você dizer que sim? Quem mandou você me acompanhar e acreditar em tudo aquilo que eu falei? Quem mandou pegar na minha mão? Quem mandou abrir seu coração e dizer as coisas que eu queria ouvir e me levar nessa correnteza de emoção? Mergulhando assim nessa paixão, sinto que me tudo que eu queria ter. Quem te mandou ser tão bonita, mais que tudo que eu sonhei? Quem te mandou me amar assim, como eu te amei? Agora quero vocês comigo. Quem mandou você gostar de mim? Quem mandou você me tocar? Me sinto assim, com esse jeito de olhar. Quem mandou você dizer que sim? Quem mandou você me acompanhar e acreditar em tudo aquilo que é? Chama-se Menina Princesa. Menina Princesa é uma canção que o Jorge Versilo só fez o refrão, me mandou. Ele falou, completa aí, faz aí. Eu disse, ah, que legal, mandou um refrão tão bacana. Ah, menina princesa, quantas vezes quis te beijar, teu olhar foi que nem correnteza, feito um rio que me leva pro mar. Aí, completo, o refrão e tal, eu falei, como é que eu vou fazer uma canção, já que ele fez um... Como é que eu vou fazer a canção se ele fez um refrão tão bacana, tão bem escrito e tal? Aí, um dia, fazendo show em Tocantins, eu acordei de madrugada e veio uma história que eu vivi lá no Rio de Janeiro. É nóis!
varredor de pouco, eu tava parado num trânsito, né? E aí, todo mundo parado, aquela hora do rush, ninguém andava. Olhei para um lado, tinha um carro com uma menina dirigindo sozinha, linda. Aí eu fiquei olhando para ela, fiquei pensando assim, será que ninguém... Só que ela não me viu. Eu fiquei olhando, não porque querendo, só olhando e reparando. Aí comecei a viajar numa canção que dizia assim, será que alguém já se apaixonou no trânsito? Né? Ah, aí fico olhando. Aí, de repente, convido ela, vem cá, os carros não estão andando, vamos parar numa casa de sul, a gente pega do sul. Aí conversa, namora, casa, tem filho, forma uma família num trânsito crudo. Aí eu falei assim, menina princesa. Aí eu fiz a música rapidinho, quando você tem o tema, né? Na hora eu fiz e ficou mais ou menos assim. Por
ficar mais pertinho de vocês e vou cantar uma canção que também fez parte de uma novela das nove. Há muito tempo, acho que vocês conhecem. E essa canção, ela foi uma canção que eu tive a grande alegria e a honra de ter o Dominguinhos fazendo a sanfona dessa canção. Dominguinhos foi um grande compositor, um grande artista, músico, e era um gênio, fez canções lindas como De Volta para Aconchego, com Nando Cordel, de uma novela que eu fiz, que foi Roque Santeiro. Estou de volta pro meu aconchego. Ele fez essa canção. Olha que isso aqui tá muito bom. Isso aqui tá bom demais. Olha quem tá bom. Quem fez essa? Hein? Eu só quero um amor que acabe o meu sofrer. Um xodó pra mim, do meu jeito assim, que alegre o meu caminho. Tô com saudade de tu, meu desejo. Tô com saudade do beijo e do mel, do teu olhar carinhoso, teu abraço gostoso, de passear no teu céu. E aí tem essa aqui, ó, pra ficar contigo. Ai, que vontade de te ver de novo. Não vejo a hora de te abraçar. Eu tô doidinho pra ficar contigo. Gente, eu vou pedir pra vocês. Agarradinho. Amar gostoso e depois descansar.
amor. Vamos namorar, meu amor, vamos aproveitar. Olha o silêncio, tá? Vem pra cá. Vamos namorar, meu amor. Vem pra cá, meu amor. Vamos namorar. Esquerda também lá atrás, hein? Mais tempo, como eu falei, e um número grande de músicos, e metais, e cordas, e vocais e tal. Quando eu vim fazer o show aqui, eu falei, Hudson, não dá pra tirar muita gente, é inviável, e também caber todo mundo aqui, o palco é menor. Então a gente tem que adaptar. E aí, o Hudson, carinhosamente, ele me forneceu excelentes músicos de primeira linha e qualidade que estão nesse palco hoje. Eu queria uma salva de palmas. Nos teclados, Júnior Robbins. Monster. Aqui, primo irmão de Aldi Miola, Aldinho Miola. Cena de Paco da Lucia. Aqui, Hudson Conrado, na guitarra. Aqui, na segunda guitarra também, e o Tio Romero. Aqui na bateria, o rei do swing. Quem? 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 Eu quero ouvir quem? Isso aí, Paulinho Reis. Tá vendo como é que tem? É o quê? É o que manda no show a bateria. É, e aqui do meu lado? Essa é nova. Essa aqui é nova. É uma menina que tá começando. É, vocês vão, inclusive ela vai estar aqui amanhã fazendo show. Aline César. Aline Sérgio. É, só que é, ela hoje... Vocês conhecem? Jura? É mesmo? Ah, menina, olha aí, que loucura, mãe. O bicho vai comer aqui, vai bombar o negócio. Que maravilha, ó. Obrigado vocês que me acompanham nessa noite. E eles pegaram os arranjos de uma maneira onde ontem eu cheguei, aí a gente foi ensaiar. Aí assim, tá gostoso, tá maravilhoso. Vamos fazer vários shows. Agora eu não vou sair daqui. Se eu não encher o saco de vocês, eu vou voltar. Obrigada. Daqui a 15 dias eu vou voltar. Aquele que já tá se candidatando à volta. Né? Se eu voltar, vocês vão estar aqui de novo? Mas tem gente que vem de longe. Eu vou! Ó, vocês têm uma ideia? A Patrícia tá aqui. A Patrícia é presidente do fã-clube Maurício Matar há mais de 30 anos. Só que durante um período... Você era novinha, né, Patrícia? Ela tinha 13 anos. Agora ela tem 27. E aí, acompanhou todos os programas de televisão, Faustão,
todos, enfim, Xuxa, tudo aquilo que na década de 90 era bacana pra caramba. E aí ficou um tempo parado. E agora, quando eu voltei pra fazer a comemoração, esse show de homenagem de 30 anos, eu falei, vamos ressuscitar aquele fã-clube? Sim, vamos. Tá ela e a Má, irmã dela. E eu fico muito feliz porque o fã-clube tá todo aqui. Algumas pessoas mandariam para cá todo mundo, né? Mas quem é de São Paulo pôde vir, mesmo com essa chuva, queria agradecer a cada um de vocês. Muito obrigado. Obrigada, por esse carinho de sempre. E agora, já que é um show que tem lado pop, mas também é romântico, que é o que eu gosto de fazer, falar de amor, não podia faltar o rei maior do amor. Quem é? Hein? E aí, tem uma canção dele que eu gravei, isso no show grande, tem no telão, ele dando um depoimento sobre essa canção, mas não tem ele falando, mas eu vou fazer as canções que eu escolhi o arranjo para que vocês possam cantar e apreciar. Vamos lá! Manda palma, meu! Amigos, eu
fazendo 30 anos esse ano. É, a viagem. E com ela, a canção de abertura do Roupa Nova, que também se chama... A Viagem. E aí, eu também fiz essa novela e viajei nela com essa regravação que eu fiz do Roupa Nova. Eles liberaram. E aí, vamos cantar junto agora, A Viagem. Pode crer, eu viajei contra a vontade. Eu com meu amor, eu pertencei. Todo amor é raro. Noite e dia o meu coração trouxe a luz. O nosso instante mais maravilhoso. Estou mudando o teu olhar. Tantos espaços, pra você perder assim.
loucura de amizade. Vou seguir um monte de gente, mas me retrai o canto de cada voz. Cada um tem seu mistério, seu sofrer, sua parte desse processo todo. E fico muito honrado de vocês estarem aqui e principalmente você estar aqui tocando, né? Que energia boa. Eu queria agradecer ao Serginho Reis. Serginho, muito obrigado, viu, meu velho, por essa estrutura, pelo entretenimento que você faz na cidade. Agora, essa casa aqui é nova, né? Recentemente, né? De certa forma, vai ficar cada vez melhor. Olha aí. Amém, amém. Olha que beleza, que maravilha. Vai virar um point isso aqui, hein, Serginho? E eu queria agradecer também. Oi? Só lembrando que esse show não acabou aqui, não. Você vai voltar aqui. Uhul! Você vai voltar. Mas dá um tempo assim, ano que vem. Vamos deixar demorar um pouco, um ano, tá bom, não? Não!
novembro do ano que vem. Olha só. Eu queria também agradecer a presença de um grande parceiro, de um grande amigo do samba, Armando Polêmico, parceiro de Xande de Pilares, de Andrezinho do Molejo, de Arlindo Cruz. É. Polêmico, obrigado, querido. Ô Serginho, esse também tem que vir pra cá, hein? Com o Ivo Meirelles, com o Xande de Pilares, com o Andrezinho do Molejo, eles vão sacudir essa casa aqui. Não é não, Polêmico? Deixa com nós. Quer subir aqui, Polêmico, falar um pouquinho? Não? Tá de bom tamanho? Tá bom, já deu o recado, né? Tá bom. Ó, e eu queria cantar uma música agora, que eu sempre faço no show, faço no meio do show. Mas eu deixei ela por último, porque eu acho que ela vai trazer uma energia muito boa para cada um de vocês, para vocês voltarem para suas casas quando vocês forem. E essa canção é linda, ela toca em mim, até porque eu sou devoto, e chama-se Romaria. Eu gosto muito, a gente canta calminha aqui, e que ela abençoe cada um de vocês com muita luz, com muita positividade, e que proteja sempre, mesmo independente de religião de cada um, né? Isso é mais uma energia positiva, não tem nada a ver com religião. Então vamos lá, Romaria. E de pó, o destino de um sol, feito eu pedido em pensamentos sobre o meu cavalo. É de laço e de nó, de gibê, o giló dessa vida. É de uma a sós. Eu sou caipira, pira, pora Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a minha escola e fundo o trem da minha vida. Sou caipira, pira, pora Nossa Senhora de Aparecida, ilumina a minha escura e fundo o trem da minha vida. O meu pai foi quem, minha mãe solidão, meus irmãos perderam-se na vida, a busca de aventura. Desistir, desistir, se a vida eu não sei nunca ver. Sou caipira, pira, pora Nossa Senhora de Aparecida, ilumina a minha escura.
última, só pra todo mundo mais forte pra cá. Nada apaga essa paixão. Thank you.